Sejam todas bem-vindas ao meu canal. Eu sou a Isabel e hoje vou partilhar um bocadinho da minha rotina de sexta-feira. Hoje é sexta-feira e acabei de deixar a minha filha na escola, vou para o trabalho e depois vou fazer umas comprinhas. Espero que gostem e acompanhem-me aqui neste dia. Estas foram as minhas compras que eu fiz no Costco e fui em outro supermercado também mais pequeno comprar alguns, o tomate, a banana, que no Costco não tinha o que eu queria. Aqui também comprei, tem algumas carnes que eu também comprei, ovos. Então, tem aqui o pimento, tem vermelho e amarelo. Cogumelo. Comprei esta rúcula, é muito boa, e comprei estas, esta é uma mistura de folhas, não é? Para fazer salada, comprei dois e comprei este também. Comprei morango, comprei aqui estes queijinhos pequeninos, que a gente chama a vaca que ri. Também, Marianas gostam muito, todos eles gostam. Comprei este queijo presidente, que estava a muito bom preço. Vou fazer depois uma receitinha com ele. Comprei também estes de barrar, são muito bons. E também estava em promoção, estava a 5 dólares estes dois. Comprei leite condensado, eu compro este assim. Às vezes eu compro do português, mas este é muito bom. E lá também compensa muito. Comprei também aqui este alecrim, um ananás, comprei limão, tomate, uma couve roxa, não é? Repolho roxo, isto é, para fazer salada também gosto muito, bem fininho, eu também corto no mandolino, é muito, fica muito bom. Comprei uva, aqui é as natas. Creme de leite, vem assim estes pacotes grandes, também há mais pequeno, mas lá no Costco é só este, de 1 litro, a gente vai usando, são assim pacotes grandes aqui. Leite, eu que trouxe só um saco porque eu ainda tenho, comprei mais na semana passada, porque estas coisas, o leite aqui tem que ir para o frigorífico, então não dá para comprar em muita quantidade. Mas eu ainda tenho dois sacos. Comprei também leite chocolatado. Comprei estas bananas. Comprei poucas, ainda tenho ali algumas para não se estragar. Comprei laranja. E comprei também batata doce. Esta semana foi só o que eu estava a precisar.
Às vezes, umas semanas compro umas coisas, outra semana compro outras. Leite e iogurtes é uma coisa que eu compro todas as semanas. Iogurtes eu não comprei porque na semana passada eu comprei bastante e ainda tinha, então não comprei mais. Vou aqui colocar as folhas que eu comprei. Ai, eu adoro ver assim uma jarrinha com umas flores bonitas. Estas aqui são. Eu não, é a primeira vez que eu compro umas rosas desta cor. Achei assim. Estou apaixonada. Ai, meu Deus! E também comprei estas aqui. A imitar uma lavanda. Não é lavanda, claro, mas é imitar. Eu achei a coisa mais linda. Estas rosas têm assim uns picos. Espero que elas durem, que às vezes a gente é um bocado enganada, mas onde eu as comprei não é costume. Só que às vezes. Bom, eu gosto de as pôr logo assim, conforme abro o molhinho. Ver se está aqui a apanhar direitinho, caçar. Tá. Que às vezes a gente está a filmar e não está a apanhar, a focar o que quer. Eu achei, olha só que lindo. Elas parecem queimadas aqui, mas não é. É um verde que tem à volta. Parece dar a sensação que estão velhas, mas não estão. É mesmo assim. Tem um esverdeado. São lindas, são assim todas bem rústicas. Nem parecem verdadeiras, sinceramente. Nem parecem umas rosas verdadeiras. E eu agora, ai, daqui, vou colocar alguns destes pelo meio. Que eu adorei estas também. E depois. Eu gosto muito. Eu antes, sempre que saía do trabalho, que é uns. 6 anos, por aí. Todas as sextas-feiras eu comprava, era sagrado, comprava flores. Depois, quando troquei de casa, parece que perdi um pouco. Já não compro assim tão frequentemente, mas ultimamente agora tenho-me empenhado outra vez e quero ver se continuo, se não perco o lance. Aqui a descascar um camarão que eu vou fazer uma pasta espaguete, não é? Com camarão. Já parti ali um tomate, equivale a um tomate bem maduro, não tenho mais nenhum. Os outros estão mais verdes, que foi os que eu comprei hoje. E agora vou descascar aqui, mas vou aproveitar as cascas. Vou pôr aqui um bocado de azeite neste tacho. Vou ligar aqui o lume. Pronto. Vou deixar então aquecer aí esse alho no azeite. E depois vou-lhe juntar as cascas do camarão. E eu agora vou. Eu ia pôr aqui a câmera, mas eu só estou aqui a partir uma cebolinha muito rápido. Está.
Agora aqui eu vou botar aqui as cascas do camarão. Pronto, já deixei assim ela ganhar um bocadinho de cor. Agora a cebola aqui. Por aqui o tomate. Os quatro cebolinhos aqui. Por aqui o sal. Eu esqueci-me, foi de pôr uma folha de louro logo no princípio, mas olha, vai agora. Tá bom. E também esta assim. Para quem gosta é piripiri, pimenta calabresa, malagueta. Pronto, um pouco de picante. Mas aqui gostamos de um bocadinho. Dá o picante, dá-me de gostar a comida. Ai, que cheirinho bom. Isso até parece assim, só cascas, e já parece assim um petisco daqueles. Vou também, ainda vou acrescentar aqui mais umas ervinhas, porque eu muito gosto de temperos. Este é um... tem cebola, tem... tem cenoura, vários vegetais secos, vários legumes, não é? Tudo seco. Não tem sal. Tem sal, está aqui. É muito bom este tempero, dá muito gosto. Mas é o que eu digo. Quem não tem assim uma mistura, vai pondo os temperos que tem. Eu gosto da comida assim, não com muito sal, porque nem se pode, mas bem temperada, em questão de tempero. Pronto, agora aqui eu vou pôr água. Eu nem tenho bem receita disto. Eu vou fazendo. É um bocado no olhómetro, como se diz. Agora vou deixar ferver e vou arranjar um bocadinho de vinho branco aí. Também para pôr, para dar mais um gostinho. Vou tapar. E vou deixar aí uns 10, 15 minutos a ferver. Ora, já cá tenho vinho branco com mais ou menos 200 ml. E então agora é que vai ferver. E por uns 15 minutinhos. Vou partir grosseiramente o camarão. Estes camarões, assim eu vou parti-los mais grosseiramente. Assim. E vou deixar só alguns inteiros para ficar bonito no prato. Pronto, agora estes vão ficar inteiros. Ficar inteiros e eu vou já temperar esses camarõezinhos ali com um bocadinho de azeite, sal e pimenta. Vou então temperar o camarão aqui. Assim. Bem, aqui já está a ferver. Ai, que cheiro. Que cheirinho maravilhoso. E eu vou temperar os camarões então com sal. Isto parece muito, mas não é. Faz barulhinho. Aqui também. Um bocado de sal. Pimenta. Bem. E vou já pôr um bocadinho de azeite, que é para tomar o gosto. Para tomar aqui bem o gosto da... Pronto. Agora deixo estar aí assim. Acho que não me esqueci aqui de nada. Não. Só para estar aí um bocadinho no tempero. Ah, faltou um bocadinho de alho, mas eu até vou pôr um bocadinho de alho em pó. Não gosto muito de usar este, mas para aqui vai agora. Ali o caldo já tem, do outro.
A ver que nem um do mundo. Estava até aqui atrás, mas tenho. Quando preciso, está aqui. Gosto. Também. E aqui? Isto está a ficar com uma cor. Vou mostrar aqui como é que está a ficar. Olha só para aqui. Mas isto é o caldo. Só que ele devia ter levado mais um bocadinho do tomate. Mas o tomate ali estava tão verde. Tomate assim mais verde não dá, não dá gosto. Aqui já tenho a água para cozer o espaguete aqui. Pôr um bocado de sal. E vou deixar aumentar o gás, deixar levantar a fervura. Este molho, assim, conforme vai, os minutos vão passando, vai engrossando sempre um bocadinho. Aqui é que vai dar aquele gostinho por cima. Ai, fica tão bom. E vou partir um bocadinho de cebolinho também, para depois pôr por cima no fim, para decorar e também dar mais um bocadinho de gosto. Aqui eu já estou a grelhar os camarões. É só dar mesmo uma passadazinha, porque o camarão é rápido. Como os camarões já estavam temperados em azeite, não é? Com azeite e com sal, com pimenta, também com o alho, não coloco mais, não é? Agora que é para dar aquela tostadazinha. E aqui a água para o espaguete também está quase. Assim, para um bocadinho só, uns minutinhos, poucos. Já está a ferver. Tenho aqui um quilo, vou pôr meio quilo, mais ou menos. Dividir aqui, é um quilo. Então, está bom. Então agora, trata de entrar na tua panela. Esta panela é jeitosa, foi a minha patroa que me deu. Já tenho que ir ali abaixo. Pronto, o camarão aqui já está. Eles estiveram ali a arrumar os brinquedos dela e isso. E agora ela já está tratada com tudo como estava. Mas é normal. Pronto, assim, estes já estão, e agora os pequeninos também, dar também aqui uma passadela. Pronto, isto aqui não é queimado, minha gente, isto fica, dá um gosto à comida maravilhoso. É o que dá a cor. Eu vou tapar, que é para ganhar um bocadinho de água, para aproveitar esse gostinho que eu estou também. É que agora aqui ainda vai o molho, o caldo, não é molho, o caldo. Vou acrescentá-lo depois aqui outra vez. Pronto. Mais um bocadinho que ainda estão crus. Olhem, aqui o camarão já está. Este miúdo. Eu vou passá-lo todo para ali e vou deitar aqui o caldo com a manteiga para engrossar. Entretanto, aqui
O espaguete também já está quase no ponto, eu vou tirá-lo, mas quero passar, que não quero que ele coza totalmente aqui. Vai terminar de cozer depois no caldo. Já coloquei aqui o caldo. Vou deixar ferver até engrossar um pouquinho e vou acrescentar agora manteiga. E agora vou deixar aí engrossar um bocadinho. Agora eu vou aqui provar este molhinho. Está tão bom. Está uma delícia. Está assim um picantezinho. Tem um sabor, está uma delícia. Eu agora vou-lhe acrescentar aqui um bocadinho de nada de natas. Vai ficar. Vou acrescentar aqui um bocadinho para lhe dar assim mais uma cremosidade. Vai ficar simplesmente divino. Pronto, deixar ferver. Só levantar a fervura e está aqui. Está aqui no ponto este molho. Fica aqui mesmo nesta panela. Eu vou adicionar aqui. Sim. Então aqui já adicionei a massa, coloquei aqui a massinha, deixar tomar aqui bem o gosto do caldo. Agora o que é que falta? O camarão. Bota para aqui para dentro. Ainda tinha um bocadinho de molho, mais sabor aqui à massa. Pronto. Assim. E agora vou pôr este também. Mesmo assim. Bom, também a cebolinha que eu já tinha partido. Também parti um bocado mais, não vou pôr mais. Ainda posso pôr aqui mais dois camarõezinhos. E para finalizar, o queijo. Eu gosto de pôr aqui este. Eu uso o parmesão assim ralado. Olhem aqui que coisa mais. Já estou aqui a arrumar a mesa para servir o jantar. Espero que tenham gostado do meu vídeo. Foi o meu primeiro vlog. Espero que seja o primeiro de muitos, que eu estou a adorar fazer os vídeos. Deixem as vossas sugestões nos comentários, se gostaram, que tipo de vídeos gostavam que eu fizesse. E então, por hoje é tudo. Muito obrigada por assistirem ao meu canal, por estarem aqui, obrigada por todo o apoio e até ao próximo vídeo.